o jogo da areia movediça. Quantos segundos você acha que eu consigo sobreviver em cada uma delas? Tem até slime aqui, gente. Então já deixa o seu like e vamos lá. A primeira aqui é a lama, gente. O desafio vai ser o seguinte. Eu tenho que entrar aqui e eu vou contando. O mínimo que eu tenho que ficar é 5. Mas se eu ver que eu consigo ficar mais, eu vou ficar. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, quase, quase fiquei presa. Acho que deu pra entender como é mais ou menos o desafio. Eu tenho que ficar assim até o máximo que eu puder e tentar sobreviver. Então a lama eu consegui 10 segundos, gente. Agora deixa eu tomar um banho aqui nessa cachoeira pra tirar toda essa lama de mim. Vamos lá pra argila. Quanto tempo vocês acham que eu consigo ficar? Quantos segundos? Comentem aí. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 segundos também, gente. Nossa, eu pensei que eu não ia sobreviver nessa. Olha só o meu corpo. Eu tô cheia de areia. Parece eu quando volto da praia, gente. Eu volto exatamente assim. Socorro. Vamos lá pro próximo. Agora é o Tar? Eu acho que é tipo peixe, gente. Aqui que usam no asfalto, sabe? Vamos lá testar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, eu quero ver todo mundo aí comentando em cada um desses. Quantos vocês acham que eu vou... Quantos segundos eu vou sobreviver, hein? Meu Deus, deixa eu tomar um banho de novo. Gente, olha o estado que eu fiquei. Olha, pelo menos o meu rosto não sujou nada. Gente, essa cachoeira aqui limpa até o coração, né? Meu Deus do céu. Vamos lá na areia movediça agora. Essa é a areia movediça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não! 8! Socorro, tô presa! Ufa, gente, saí. Nossa, me deu até medo. Olha, tem aqui um inscrito. Oi! Um beijo para o pão de arroz. Vamos lá para o próximo, gente. Qual será? Vai ser o nosso próximo experimento aqui das areias movediças. Areia movediça seca. Olha, gente, isso aqui até se transforma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 segundos, gente. Como eu consegui ficar tanto tempo assim? Ah, por ela ser seca, eu acho que eu consegui sobreviver mais. Tadinho do Luca, gente. Ele tá desaparecendo no meio da areia movediça seca. Mas ele sobreviveu. Graças a Deus. Já testamos, então, 1, 2, 3, 4, 5. Vamos, então, para areia molhada. Esse aqui eu acho que eu vou ter que ir muito pouco segundo, gente, porque é molhada, né? É. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai, gente, eu pensei que eu não ia sobreviver, não, hein? Eu, por um segundo, eu pensei... Já era, porque a minha cabeça foi lá debaixo da areia, gente. Socorro. Então, tá dando certo por enquanto, gente. Até agora, eu não morri nenhuma, assim, ó, de ficar presa mesmo, né? Vamos testar a neve. Eita, neve. A neve, acho que deve ser mais de boa, né, gente? Às vezes, não. Olha, essa aqui, acho que eu nem vou contar, porque, olha, é bem de boa. Será que eu morro se eu ficar até o fundo, gente? Eu não testei ainda. Ai. Eu acho que sim. Ai. Eu tô levantando. Ai. Não! Ai. Socorro, socorro. Gente, eu devia ter saído. Ai. Você vai morrer. E agora? Já era, eu tô presa aqui na neve. Eu não morri pra areia movediça, mas eu morri pra neve, gente. É que essa neve aqui, ela não tava bem segura não, sabe? É aquela neve que você afunda. Polpa? O que que seria polpa, gente? Polpa pra mim é só de fruta. Vamos lá, vamos contar. Eu acho que esse aqui eu vou ficar, sei lá, 8 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, 14. Mas se for contar, assim, quanto tempo eu fiquei lá dentro, tipo, abaixando, foi 8, né? Eu vou começar a contar agora só o tempo que eu tô abaixando e não o tempo que eu tô voltando pra cima, gente. Literalmente apenas um buraco. Ah, gente, esse a gente não quer, né? A gente quer os
as coisas estranhas. Sabão! Nossa, esse aqui vai ser estranho, gente. Eu acho que esse aqui vai até... não sei, 11. 1, 2, 3. Socorro! Não, não deu nem 10 segundos. Não deu nem 5 segundos. Socorro, mas eu tô voltando. Eu tô voltando. Não, eu morri. Gente, sabão é o mais perigoso de todos. Também é sabão, né, gente? Só o sabão escorrega. Eu devia ter pensado nisso. Vamos lá, o que temos agora? Web indenso? O que é isso, gente? Eu não sei o que é isso, não. Olha, mas ele tem cara que vai deixar eu presa por um quê? 7 segundos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ai, socorro! Socorro, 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 socorro. Tô virando pedra. Gente, olha, foi 7 segundos mesmo. Esse aqui eu acertei. Vocês acertaram? Vamos redefinir. O que vai ser o último ali, gente? Eu acho que é lona molhada, pelo que eu li, hein? Eita, meu Deus. E o do outro lado ali parece que são os mais perigosos, gente. Tem até lava. Então assiste até o final se você quer descobrir como que vão ser aqueles outros negócios ali, hein, gente? Lama molhada. Eita, eu acho que esse aqui fica... 4 segundos, gente, porque a lama é molhada, né? 1, 2, 3, 4, 5! Nossa, acho que era 3 segundos, gente. Eu devia ter pulado no 3. Agora já era, gente. Vou redefinir. Já virei, já comi lama. E agora, nós vamos para o outro lado, gente. Calma aí que eu não quero pegar spoiler. Olhando pro lado. Vamos lá, gente. Vamos voltar lá pro último. O que temos aqui? Líquido Miri? O que é isso, gente? Olha, não parece uma coisa muito legal, não, hein? Não gostei. Vamos lá, tem cara... Ai, deixa eu pensar. Acho que uns 6 segundos. 1, 2, 3. Já era. Não deu tempo, deu 3 segundos, gente. Meu Deus, esse aqui era o mais forte de todos. Bom, eu acho que eu vou começar daqui pra gente não ter que ficar voltando lá, né? Mouro, que isso? O que é mouro, gente? Não sei. Ah, parece aqueles negócios que crescem em árvore, gente. Esqueci o nome. Mas parece isso. Olha, eu acho que... não sei. 5 segundos. Esse lado aqui tá mais perigoso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8. Gente, eu não quis ficar inteiro ali, senão vai saber o que ia acontecer comigo. É tipo fungos, eu acho. Não sei. É a grama molhada. Ah, aquela que nasce em asfalto e pega chuva. O miserável é um gênio. E agora vamos na slime. Olha, confesso que eu tô super curiosa pra ir na do slime, gente. Quem nunca quis tomar banho de slime? Eu já quis. Então, eu acho que 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Começou a subir pra minha cabeça. Daí eu não queria me afogar, gente. Olha, 12 segundos. Quase acertei. Minha calça de grama. Tô no estilo. Essa foi boa, gente. O miserável é um gênio. O que é isso? Gelo? Será que é tipo gelatina? Acho que era pra ser gelatina, gente. Parece gelatina. Olha, eu acho que 3 segundos. Não, agora eu peguei a espada do bacon. Acho que 14 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, gente, acho que deu uns 9, 8 por aí. É, não deu muito, não. O nick do menino é cabelo azul e ele tem cabelo azul. Achei incrível, gente. O miserável é um gênio. Areia movediça da selva. Nossa, essa aqui eu acho que vai ser difícil, hein? Eu acho que 4 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. É, 4 segundos. 5, 5. Acho que 5, gente. Meu Deus, eu tô totalmente laranja. Gente, meu Deus do céu. Socorro. E se você ainda não deixou o like no vídeo, esse é o seu momento antes de eu entrar na lava. Se inscreve no canal também. Vocês acham que eu vou morrer nesse aqui, gente? Ou será que eu vou conseguir sair viva? Olha, eu acho que eu consigo sair viva se eu ficar 4 segundos. 1, 2, 3, 4. E morreu. Eu morri. Quem falou que eu ia morrer acertou, gente. Meu Deus, também era lava, né? Não tinha como sobreviver assim tão fácil. Mel! Eu odeio mel, gente. Mas vamos lá. Eu acho que 9 segundos e eu sobrevivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, socorro. Ó, eu acho que eu vou sobreviver. Sobrevivi, gente. Aê!
betão molhado. O que, que é isso, gente? Nunca nem vi. O que, que é isso? Eu nem sei o que, que é isso, mas eu tô me enfiando aqui. Parece tipo sal. Eu não sei o que, que é um betão molhado. Vamos aqui já pro areia densa, gente? Já que eu tô toda suja mesmo, vamos na areia densa. Eu acho que 3 segundos. 1, 2, 3. Ah, como ela é densa, vai demorar mais. Então uns 20 segundos, gente. Mas agora não dá tempo mais de eu contar, não. Mas essa aqui dá pra sobreviver bem de boa, gente. Aqui, pronto. Vamos lá para o lama quebrada. Ela tem cara de ser mais sólida, assim, ó. Que a gente não vai ir pro fundo tão rápido. Então eu acho que 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Acho que ia até uns 18, gente, mas eu preferi sair antes. Parece café. Nossa, é verdade, parece café. É verdade. Vamos para o pântano. Eita, o pântano. Acho que uns 12 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, gente, não vai não. Vamos agora para o black. Gente, eu não faço ideia. O que, que é isso? Parece Nesquik. Parece aquelas batidas de morango. Calma aí, eu vou redefinir porque eu quero ficar rosa, gente. Eu acho que aquele ali, como eu não sei o que, que é... Eu vou chutar uns 10 segundos, gente. Vamos ver no que vai dar, porque eu não faço ideia o que, que é isso. Parece chiclete também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não! Ai, mas eu vou conseguir sair. Consegui, gente. Fiquei totalmente rosa, mas eu sobrevivi. O que, que é isso? Gente, comentem aí nos comentários o que vocês acham que é essa coisa rosa aqui, gente. Eu só sei que é muito bonita. Eu ficaria mergulhada aqui, sim. Mas, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aí qual desses lugares que a gente foi que você achou mais legal. O link do jogo vai estar na descrição. Use o Star Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um bico beijo fantástico!